O que acontece de importante no Brasil e no mundo passa por aqui. www.sobralportaldenoticias.com, seu site de informações. Qual a idade do senhor, Zé Manuel? 53 anos. Há quanto tempo o senhor mora aqui nesse bairro? Uns 30 anos. A situação sempre é essa, época do inverno? É, sempre é essa. Mas parece que esse ano se complicou mais. Foi. Esse ano ficou mais do que as outras. Porque tem a situação da minha casinha aí, que eu dela aí. Que é a sua casa, né? É, difícil de morar aí, né? É difícil, é. É isso mesmo. Aqui é bom porque fica perto, fica perto do rio, onde vai pescar, se a gente tá em casa também. Pra Cambuí é mais perto, bem aí do lado de baixo é Cambuí. Se oferecer uma casa melhor, o senhor não sai daí não? É, sai, né? Mas a situação, se a gente pudesse ajeitar aqui era melhor, né? Mas...